Opa, gurizada! Bem, nesse vídeo vocês vão ver de novo eu e o Vitão jogando um jogo qualquer do Roblox. Praticamente é tentando não falar palavrão, vamos dizer. Mas é claro que eu e ele não vai conseguir. Mas então, enfim, fique com o vídeo aí e com o áudio do Vitão, hein, mano. E galera do canal, quem não se inscrever, não deixar like, irmão, eu vou brotar aí com suco de laranja na mão. A gente vai relaxar bem gostoso, sossegado. Nesse jogo praticamente o Vitão vai ser. Vai, Vitão. Eu tô adotado, porra, tô adotado. Caralho! Então, você me agora, Vitão. Filha da puta. Tá contigo? Vou vir no meio do saco de Ai, ai, gatinha. Gatinha aí logo, porra. para criança, mano, para criança, porra. Reporta eu pra ir logo. Para fuder, eu vou fuder ele. Ah, logo. Aí, ó. Ah, o botão ali, porra. Botão, desgraçado. Você passou do botão, mano. Aí, porra. Ai, ai, ai. Caralho, pau. Voltei, porra. Daqui é um bagulho de revista. Cuidado, cuidado. Ó, ó, ó. Quero comer, filha da puta, me dá comida. Nada na cabeça já. Caralho. Vai logo lá. Aperta o botão lá pra mim passar. Ô, criança do caralho. Aperta logo o botão ali, porra. Tá Filho da puta. Mano, aperta logo a porra do... Ô, filho da... Vai pra trás, filho da puta. Ai, logo, porra. Vai pra trás, filho da puta. Você tá querendo se suicidar, seu bosta? Vai logo. Botão desgraçado. Passa por baixo aí e aperta o botão lá de lá, porra. Filho da Tá puta. da porra. Tá da frente, cabeça de rola. Ô, mano, o bagulho tá atrás do C, ó. Olha pra trás do berço. Atrás do C, Vitão. Vai logo, porra. Aí, vai, aperta o botão aí. Aperta de novo. Isso, vem, filhão. Ô, seu filho da puta, vem logo aqui. É pro outro lado. É do mesmo lado que você tava vindo. Mas você é burro, cara. Aqui, ó, tem a portinha aqui, mano. Logo aqui o criança imundo. Papai, eu quero comer prostituta. Quero prostituta. Nossa, o filho. Seu filho. Oxi! Ah, se tinha um revive. Vai, vamos passar desse... Pelo menos dessa fase aqui. Aí, vai, aperta o botão de novo. Boa, vai, moleque. Mas senão eu vou colocar você no orfanato. Ai, caralho. Bagulho número prostituta. Pular ali, viado. Ah, não, mano. Ah, cara. Mano, Eu acredito que você morreu no primeiro, mano. mano, escorreguei, velho. Aí, ó, provavelmente tem checkpoint nessa porra. Vai, Vitão, eu confio, vai. Meu Deus! Desgraça, mano. Tem essa do cão. Aperta teu pai, aperta teu pai. É pro outro lado, Vitão. Bota. Vai, Vitão. Vai.
Ó, Vai. ó, Vitão, aprende comigo, Vitão. Passou pelo alto. Meu Deus. Eu vou estar dois, Ah, cara. mano. Nem fudendo que você. Vai, Vitão. Vai. Confio. Eu confio. Vai, Vitão. Boa. Isso? Ó, é na hora que eu falar. Ó, pera aí. Vai. Para no meio. Ah, vai, pode ir. Nossa, Ah, mano, eu quase morri. pega o feto. Pegou. Você vai conseguir por lá? Ó, tá fácil pra você, ó. Também não. Vai também. Vai, Vitão, só vai. Mano, Ah, não, eu vou ser o pai também dessa porra. ai, desgraçado, cara. Ó, aprende comigo, ó. De passou um. Ai. Ah, não, Foi no mano. bosta. Aí, ó. Só porque que fui eu. Olha ali. Ó o jeito que o bagulho tá, mano. Ó. Foi um passe. Não, se eu entrar como bebê agora ia acabar. Ah, demônio. Meu. Meu Deus! Mano, que filho da puta, mano. Pior do que. Mano, uma bela dupla não, mano. Olha, mano. Nem tô jogando também. Ah, eu tá meio morro. Vai, Vitão. Eu confio. Vai. Oh. Vai, Vitão. Vai, Vitão. Oh, oh, oh. Boa, Vitão. Morre nessa aqui não. Vai, hein. Pega o feto. Ih, pô. É todo mundo. Cuidado pra ele. Ah, vai se fuder. O cara conseguiu de primeira essa porra. Vai, Vitão. Passa, Vitão. Vai, Vitão. Se eu passar aqui, é como se eu. Ih, Não. Uma criança, não pode. que foda. Oh. Oh. Caraca, Oh. Oh. Pega o feto. não vai ter mundo. Olha, abre, que é desgraçado, né? Vou ver se tá Nossa. fudendo. Só É vendo um ali, biquinho porra. Não maluco. é aí, não. É ali nos laser. Aí, vai. Então vai, Vitão. Oh. Porra, o pai, né, porra? Respeita o teu pai, porra. É foda. Bagulho aqui, ó. Ah, não! Caralho, matou. Pô, mano, foi um macetado. Calma aí. Caralho, mano, Caralho, só. Pô, é minha cara, mano. a questão de matar uma esposa, porra. Aí, você se fode comigo. Não, o bagulho não quer pular. Ah, não, mano. Então! Calma. Se mata aí logo, se mata aí, se mata. Mano, você vai ter que abrir a porta pra mim de Ah, novo. nem fude. Pega o feta aqui, ó. Mano, nem fudendo que nem bugou o jogo. Tô de feto, pô, você é adotado, caralho. Corre. Tem que esperar esse cacete descer. Agora, hein. Ô, porra, tava indo certo. Vai ser burro, mano, é eu. Caralho, avisa seu animal. Eu falei, mano. Ah, cara.
Coloca nesse berço logo aí. Tá muito estressado, vou te dar um chá de pica. Eita porra! Não, nós vai tentar a última. Se nem morrer agora nessa acaba, eu vou. Vai, piranha. Ô, sai daí, mano. Não quero que você não. Ô, sai daí, você também. Sua biscate. Tá vagabundo. Sai daí, Vitão. É isso aí, galerinha. O vídeo acabou.